And claudio botelho ator diretor musical produtor compositor adaptador em qual dessas posições você se sente melhor eu me sinto melhor como tradutor, como letrista, tradutor de letras do, dos musicais, é o que eu mais faço, eu venho fazendo muito isso profissionalmente, mas eu gosto muito de teatro, gosto muito do processo. É curioso, você consegue traduzir para o português ou americano, ou você faz uma, uma tradução, digamos, transfigurada das coisas? Transfigurada. Acho que o importante é você fazer aquilo soar como se tivesse sido escrito na nossa língua, como qualquer tradução, não é? Você foi considerado criativo, mas sabe respeitar o original, diz a crítica Bárbara Leodora. Isso quer dizer que você poderia ir mais longe e não vai? Eu poderia ir, estou tentando ir mais longe. Nosso próximo projeto é um musical nosso, inteiramente nosso, escrito pelo Charles, com música do Ed Mota, escrevendo para gente é uma tentativa de um musical brasileiro e letras minhas. Essa é a minha tentativa de ir mais longe da gente fazer o nosso. É ficção, não é baseado em absolutamente nada. E estamos para produzir a qualquer momento, só estamos esperando fechar os, os patrocínios aí. E você está preparado para o fracasso? Preparadíssimo. Então, Eu já passei muitas vezes por ele. <laughs> Para, me diga uma coisa, os, uh, como é que eu diria, os tetrólogos de esquerda boliram as rimas das canções de Kurt Weill, isso é um crime, explique essa sua frase. Eu acho, um, um, a tradução branca é uma coisa, eu acho complicado, ele te joga num lugar que não é o lugar do original, eu acho que a rima existe na poesia, ou na, na principalmente na, na poesia que eu conheço, que é a poesia do musical, para... Atingir um certo lugar do coração ou do cérebro da pessoa, para te, te relaxar, para te intimizar com as canções. As canções do Kurt Weill e do Brecht são todas com rima, a maior parte delas. E, no entanto, nos anos 70, houve muitas montagens aqui no Brasil, e, e algumas foram até gravadas, né? canções como Surabaya Johnny, como Mac the Knife, etc., onde não havia nenhum respeito pela métrica ou pela rima, mas sim pelas imagens fortes, né? pelas. Pelo, é, pela, pelo, pelo político das letras, e isso foi deixado de lado. Me parece um crime, porque a gente não conhece o Kurt Weill como ele é. E ele é muito mais doce, muito mais inteligente, o, o texto do Brecht muito mais é, atraente do que ele pode parecer tão cru, tão... Por quê? Se o próprio Digamos, Brecht... Então, que o vaio é o pior dos que acompanharam o Brecht. Porque Hans Heisler, paul de Saul, Hans Dieter Rossala, esses eram os gigantes musicais. Acha? Ah, não tenha dúvida. É. Eu curto e é Broadway. Os outros não. Os outros são a história do mundo, a história de mesmo? uma ideologia, a história geral das é, é. Eu, eu, O achismo não me interessa, viu, Cláudio? Eu né? sei que Cê é sabe. assim. <laughs> é, eu sei que é o contrário do que você está dizendo. Como é o contrário? Porque não existe, mas eu, eu, mas o cultivar mundo... é muito maior que essa gente que não, você está falando não, aí, do é que é Pondessou. Pondessou é, é um certo. fenômeno. Limitado, pequeno Deus Que Deus isso, cultivar é um, é, um, é um gigante Deve né? aparecer um outro Claudio Botelho que faça Hans Reiser, faça Paul Dez Eu acompanhei o Hans Reiser com o Planchon Posso dizer que eu nunca vi nada igual na minha Bom, tudo bem, quem está sendo Entrevistado aqui e está me provocando é o seguinte Sooner or later Your love will arrive And she touches your heart You're alert and alive But there's only one pin That can puncture such bliss quem era o conhecido escritor e humorista que você substituiu na última hora em beijo da mulher aranha? É essa? Que é isso? Perguntei algo que não devia? Não, não. Eu, eu posso dizer. Eu isso é uma coisa que, é, que eu acho que saiu numa matéria da Veja sobre mim. É, não, é, o Milor parece que tinha tinha feito algumas Alguma, alguns textos do Beijo da Mulher-Aranha, mas aí eu acho que não, não se entendeu com eles com relação às letras das músicas e eu entrei. Mas eu sou fã do Milor, um grande admirador da, do trabalho dele, e isso foi só uma, uma contingência, eu não substituí o Milor. É, eu acho que eles precisavam de uma pessoa que lidasse mais com música do que o Milor naquele Você momento. Você pediu para ele? Não. Não, não, não teve não, essa ética, Cláudio? Não tive, nem soube, só soube depois que eu já estava fazendo. Que é a vida, hein? Ele não estava dando conta da tradução, é? Não, realmente eu não sei. Os Miseráveis, a Bela e a Fera, Beijo da Mulher Aranha, Vitor ou Vitória, as pessoas malvadas, invejosas, como praticamente a história do mundo, se que você recebia assim: 100 mil dólares para aqui, 25 mil dólares para cá. Você está rico? Se você estiver rico, você podia emprestar algum para mim? Você está rico? Infelizmente eu não vou poder não, te emprestar Porque eu não estou rico, estou muito longe Você não longe comprou um disso. apartamento de Nova nada, em Nova York? comprei Nem Berlim, Paris, Londres nada. Não comprei nem o meu no Rio Nem Osasco? Nada. <laughs> você vê que país, ah, né? Eu trabalho Se fosse muito. Estados Unidos Você seria o Andrew Lloyd Webber Será? <laughs> Você acha que a sua grande contribuição para a cultura brasileira foi impor uma postura de que a música não é uma arte duvidosa, a música é uma coisa gostosa, maravilhosa. Vocês têm que ouvir, vocês têm que estudar, vocês têm que se divertir e pensar com ela. É isso? Eu não sei se eu tenho alguma contribuição para a cultura brasileira no, no me arvoro essa. Essa, essa coisa tão grande. Eu, eu gosto muito do que eu faço e eu fico feliz de que tenha gente que queira pagar ingresso para assistir. É a minha paixão, eu sou completamente apaixonado, vivo isso 24 horas, viajo, gasto meu dinheiro para ir ver espetáculos, compro partituras, compro CDs, eu realmente gosto muito disso. Então, se, que, que merda que seria se eu não, se não tivesse ninguém afim, né? Ah!